Olá, meus queridos, sejam bem-vindos à nossa semana 2 da nosso game designing aqui do Tier Finder, as ancestralidades de Hyrule. Eu sou o André Carvalho, o mestre eterno aqui da Guilda dos Gatunos, e hoje nós vamos dar continuidade ao que a gente já fez semana passada. Com relação ao designing dessas ancestralidades que, se você já jogou Zelda, você já conhece pelo menos boa parte delas. Então, hoje nós vamos focar no desenvolvimento do level 1, né? Dos talentos de ancestralidade de cada uma delas, né? Antes disso, eu vou dar uns recadinhos rápidos, né, para vocês estarem situados do que rola aqui no canal, né? Peraí, só deixa rapidinho eu fazer um negócio aqui com a minha gata, porque ela está impaciente, querendo atenção. Não, você não vai para o meu banco. Você quer ir lá fora, então você vai. Você chorou pra entrar, agora quer chorar pra sair? Ah, que feio. Pronto. Vamos lá, recadinhos. Essa live, ela vai ao ar amanhã, a partir de meio-dia, lá no YouTube. Então, se você tem costume de acessar VOD, né? Se você tem costume de acompanhar lives gravadas, então você tem isso com facilidade lá no YouTube, ok? Então se inscreve também lá no nosso YouTube, é onde tem todos os nossos VODs bonitinhos, desde essas lives especiais em que a gente faz lendo algum RPG ou até mesmo criando RPG aqui, né? Esse aqui eu tô me começando a fazer agora, né? E também jogando RPG, né? A gente tem várias mesas aí já gravadas e algumas em andamento. Então, simbora que tem bastante conteúdo lá gravado no canal. Domingo agora, nós vamos ter uma sessão especial com base em um personagem na nossa campanha autoral de Pathfinder, né? Que é o Depois da Queda. A nossa campanhazinha baseada em contos de fadas, né, em Irmãos Grimm e também em clássicos Disney. Então, acompanhem lá que domingo agora a gente vai ter uma sessão especial envolvendo um jogador. Né? Esse jogador ele fez aniversário e a gente tem o costume de presentear o jogador com uma sessão especial falando sobre o backstory dele, né, falando um pouco sobre o passado do personagem, e o próprio jogador acaba descobrindo algumas coisas que ele deixou como ponta solta para o personagem resolver, né? E se vocês já assistiram o Sobre Andrômeda, né, que a gente já fez no final do ano passado, vocês já vão ter uma breve tendência, né, do que vai rolar no próximo domingo. Então, dia 18 de junho, vamos estar ao ar também para poder jogar, né? Para poder fazer esse especial. E também é o dia em que a nossa campanha Depois da Queda completa um ano de existência, né? A gente começou dia 18, se não me engano, deixa eu ver aqui. Dia 18. É dia 19, basicamente, né, de junho do ano passado. Então a gente vai comemorar esse um ano de mesa aqui também, com aquele especial do Sobre Talon, né? Pô, já jogamos 30 sessões, né? O grupo foi agora pro level 6 em Pathfinder e já tá vindo o seu segundo especial, né? Então, vamos lá, vamos conferir. Também, perdão. Instagram. siga a gente no Instagram, né? É onde a gente compartilha todos os nossos cronogramas de lives, né? Então, tudo que a gente vai fazer na semana, tudo que a gente não vai fazer. Quando a gente desmarca live também, é tudo pelo Instagram, ok? Então, vai lá, segue a gente lá também, né? E é isso que eu tenho de
recadinhos, né? Lembrando, né, que esse o intuito desse vídeo em específico não é o de vou fazer um suplemento não oficial e vou ganhar dinheiro com isso em cima da Nintendo. Não. Isso é um hackzinho que eu tô fazendo, não tem muita pretensão de ser algo mega grandioso. E quando ele estiver pelo menos jogável, eu vou disponibilizar ele com um link na descrição do vídeo, na versão de VOD para o YouTube. Então, fiquem tranquilos com relação a isso. Já até teve gente, né, perguntando: Ué, mas cadê o link? Eu quero testar as suas ideias na minha mesa. Então, por enquanto não, porque não está jogável, né? Não tá nem perto de estar jogável, porque eu não tenho os talentos de ancestralidade. Então, vamos segurando aí. E já já esse suplemento, né, esse hackzinho, tá pronto, né? Daqui a pouco, né? Vou fazendo essas lives justamente para me animar para poder fazer esse hackzinho de Zelda, né? Então, sou aqui um fã, fazendo conteúdo de fã para fã, né? Não quero ganhar um tostão com isso. E só o que eu quero é ter algum hackzinho legal de Zelda para jogar com meus amigos. É isso, né? Mas vamos lá. Vamos para o que interessa. Na última live, eu fiz bastante coisa na última live, né? Eu fiz, por exemplo, as heranças dos Goron, né? Eu desenvolvi aqui o um montanheiro, subterrâneo, vulcânico. Algumas das ideias foram as próprias, o próprio chat, né? Que deu, né? Nenhuma dessas heranças tá com um textinho flavor, né? Que geralmente vem no início de cada herança, né? Só tô focando por enquanto no texto de regra, né? E também eu fiz aqui uma listinha do que eu pretendo fazer de talentos de ancestralidade para o Goron. Então tem muita coisa que vai ser meio que autoral, né? Principalmente esse talento de ataque de rolamento, né? Mas tem coisa que eu sei que, tipo, é só copiar e colar de coisas que já existem em Pathfinder. Então, tipo, tem muita coisa do anão que dá para a gente se basear. E também coisas que já existem um texto meio que formatado em Pathfinder e que dá pra gente copiar e dar uns pequenos ajustes, né? Tipo o saber Goron. Toda ancestralidade tem um saber, né? Ganha um saber, ganha perícias envolvendo aquele tipo de saber, né? E também a grande parte delas ganha familiaridade com armas. Né? Armas específicas que aquele tipo de cultura utiliza. Né? Então também vou tentar criar aqui com vocês esses talentos. Né? O humano eu já não tinha mexido em muita coisa. Né? Eu só mostrei para vocês como é que estava funcionando o humano. Ele envolve o Gerudo, o Hylianno e o Sheikah. Né? Então, se você quer jogar de Link, se quer jogar de Zelda, você escolhe o Hylianno. Se você quer jogar de Riju, de Urbosa, escolhe o Gerudo. Se tu quiser jogar de ímpar, você escolhe o Sheikah, né? Aí também Zora. Fiz aqui bonitinho. Os ritos eu fiz com vocês ao vivo, né? Eu não tinha nada do rito. Nada, nada, nada. Eu fiz aqui com vocês direitinho, né? Mostrei o passo a passo de como que era o meu modo de pensar do que eu queria para o rito, né? Porque ele é uma ancestralidade que voa, né? Tem esse porém aí. Então eu queria dar um carinho para o rito, de ao mesmo tempo fazer com que a habilidade dele de voar seja plausível para um level 1, né? E aí eu tive que dar uma olhadinha em algumas ancestralidades, né, já existentes em Pathfinder que possuem asa, por exemplo, e ver como é que elas funcionam. Então foi basicamente isso que a gente fez na última live, né? A gente
fez pelo menos a base, né, o alicerce de cada ancestralidade, e agora a gente vai focar mais na criação de talentos de nível 1. Né? Lembrando que isso aqui é um hackzinho para Pathfinder segunda edição. Né? Tem até aqui os PDFs abertos. Né? Estamos aqui com pelo menos os PDFs que envolvem bastante ancestralidade. Né? Então temos aqui o guia de ancestralidades, temos aqui o guia de personagem. Né? E temos aqui o livro básico, obviamente, não poderíamos fazer nada sem o livro básico. E o guia avançado do jogador. Né? Então, simbora. E o tempo ruge e essa porcaria é grande. Ó. Pros Deku, eu já tava já pensando em fazer esse tipo de talentos aqui. Um dedicado para as Kokiris, né? Que já era. Já tipo de ganhar um familiar de fada. Né? Isso aqui é interessante. Um talento dedicado a Koroks. Especialmente em perícia, focado em perícia de performance. E um talento dedicado a Scrubs, né? Focado em perícia de furtividade. Um talento de imune à queda, que isso aqui é coisa de leste, né? Os Dekus, eles são muito leste. Então, os Dekus são os mais, vão ser os mais fáceis de criar talentos, porque eles são basicamente uma cópia dos leste de Pathfinder. Né? Só que eu vou fazer mais é dar para os Slash mais talentos envolvendo performance, porque Koroks são muito festivos, eles são muito. Ah, vamos utilizar instrumentos. Né? Como também até alguma habilidade ou outra que envolva voo, porque eles utilizam, né, meio que cataventos ou hélicezinhas para poder ficarem flutuandinho. Né? E também talentos que envolvam furtividade, né? Porque Koroks, eles são muito escondíveis, né? Eles ficam nessa, né, de querer se esconder e de você procurar eles. Então, tem muita dessa vibe, né? E os Goron, eu pensei aqui em um talento dedicado ao montanhês, né, ao tipo de Goron montanhês, focado em atletismo. Um talento dedicado aos subterrâneos, talvez com a ação buscar, né? Eu botei esse talvez aqui, esse ponto de interrogação, porque eu não tô com uma ideia fixa na cabeça do que dar aos subterrâneos, né? A herança dos subterrâneos. E um talento dedicado aos vulcânicos, talvez resistir a efeitos ambientais de calor. E um talento que eu quero muito dar para os Goron é o talento de ataque de rolamento, né? Eles têm esse costume de correr rolando, né? E em vários jogos os Goron têm um lance de ah, tenta parar um Goron rolando para tu ver o que acontece, sabe? Então, tem todo esse paranauê, né, com os Goron. E eu dei também aqui Anão das Rochas, né? Que é um talento do anão. Saber Goron. Eu botei saber aqui no Slash? Não botei, olha aí. Não botei. É interessante botar saber Lash. Saber Lash não, saber Korok. O Slash tem saber Lash? Deixa eu confirmar aqui. Lash. Ok. Saber Lash, ele tem saber Lash. Por que eu não botei saber Lash? Vou botar aqui, ó. Saber Korok. Nossa, saber Deku. Eu já posso fazer algo mais focado na própria árvore Deku em si. Né?
da Dekus que tenham mais esse foco com a árvore, né? De aprender coisas com a árvore. Enfim. Aí beleza. Então, ficaram 9 aqui, né, pro Deku. 8 para os Goron. Ok, por enquanto dá para trabalhar com isso. Aí beleza, gente. Aqui pro humano, deixa eu dar uma olhada nos talentos de humano de Pathfinder para eu me sintonizar com o que o humano pode fazer. Vou caçar aqui. Habilidades humano. Ok. Ó, vamos ver aqui. Tem ambição natural. Você recebe um talento de classe de primeiro nível para sua classe, mas deve atender a seus pré-requisitos normalmente. Ah, beleza. Esse aqui é legal. E eu quero deixar os humanos bem à vontade, igual como é o design dos humanos em Pathfinder, né? Dar coisas bem amplas, não ser algo muito específico. É isso que eu quero dar. Aqui, ó. Armamento não convencional. Você é familiarizado com uma arma específica, potencialmente de outra ancestralidade ou cultura. Escolha uma arma incomum, simples ou marcial, com o traço correspondente a uma ancestralidade. Ah, isso é legal, hein? Isso aqui é muito o que o Link pegaria, porque ele utiliza trocentas bilhões de armas. Sim, isso aqui faz sentido. Natureza cooperativa. Também esse talento faz muito sentido. Cara, eu acho que eu vou pegar tudo de humano. É, basicamente todos esses talentos aqui de primeiro nível de humano são super válidos. Então o humano do Tier Finder é basicamente o humano de Pathfinder. Só que eu vou dar ali também, né, uns talentos específicos de cada herança, né? Eu vou fazer isso também. Humano, deixa eu ver aqui no guia avançado para ver se eu tenho mais diferenças de humanos. Não, de humano só começa no quinto nível aqui no guia avançado. Então, de boas. Então, vamos lá. Vamos se organizar. Eu quero fazer um talento dedicado aos Gerudo. E nesse caso, eu sei que as Gerudo, elas são. Nesse caso, eu acho que eu vou dar. Talvez familiaridade com armas Gerudo. Cara, os dos humanos vão ser o que mais vai ter coisa diferente. Porque tem Gerudo e tem Hylian, tem Sheikah. Ok. Um tá dedicado a Hylianos. E nesse caso,
Já pode ser algo mais focado na própria Hylia. Talvez ganhar algum tipo de truque ou. Não, o truque já ganhou já. Talvez eu ganhe algum tipo de magia de primeiro nível divino. Talvez bênção. Eu quero deixar o Hyliano muito, caso, né, o player queira, muito focado em no divino, né, por conta da Hylia. Quando eles serem um povo de Hylia. Talvez magia de ranking. Vai ser isso por enquanto. Aconteceu aqui com o meu teclado. Pera aí, aconteceu alguma coisa aqui. Agora minha seta tá doida, tá doida aqui. O louco. Olha lá, cara, ela tá digitando. Gente, o que que houve aqui? Eu troquei as bolas aqui. Não faço ideia do que eu acabei de fazer aqui com o meu próprio teclado. E as setinhas estão funcionando como o WASD. E o WASD tá funcionando como setinha. Pera aí. Rapaz, problemas técnicos aqui, pessoal, rapidinho. É, já até teve gente com dúvida disso. FNW. Foi isso que eu acabei apertando? Deixa eu ver. Agora. Agora sim. Nossa, FNW. Não sabia dessa. Tá bom. Voltamos aqui à programação normal. Pequeno percalço aqui. Ó. Talvez uma. Magia de Rank 1 inata. E talento dedicado ao Sheikah. Cara, talvez essa daqui. Eu possa fazer algo inspirado na Impa. Talvez. Algum inspirado em proteção, em. É. Talvez algo relacionado a conseguir dar um passo, algo mecânico.
Vamos ver. Aí, nesse caso do saber, eu tô querendo dar saber pros três, cara. Então vai ser tipo saber Gerudo, saber Hilliano e saber Sheikah. Cada um tem um tipo de conhecimento de cultura muito diferente uma da outra. E ao mesmo tempo, eu não quero dar. Tipo, esses aqui eu posso até limitar ao pré-requisito você ser Gerudo, você ser Hilliano, você ser Sheikah. Mas o saber Gerudo, saber Hilliano, saber Sheikah, eu não quero limitar. Vou deixar aberto. Quem quiser pegar, que pegue, sabe? E vai que é realmente um Hilliano, mas é um Hilliano que viveu entre o Sheikah, que viveu entre o Gerudo, então ele pode ter pego, né? Qualquer um desses saberes. Acho que só o Gerudo aqui do familiar com armas Gerudo que eu não vou limitar. Talvez. Vamos pensar nisso, né? Aí, ok. Deixa eu ver aqui. Primeiro básico. Aí, todos os talentos aqui, eu vou simplesmente copiar e colar do humano. Que eles são bem, bem bons. Como é que é? Armamento não convencional. Cara, talvez. Talvez esse talento dedicado a Gerudo eu somente ponha como exclusivo do Gerudo. E aí, caso, seja, sei lá, um Hilliano que queira pegar armamento de Gerudo, pega esse armamento não convencional aqui. Tá tudo certo. Natureza cooperativa, tudo vai. Então, o humano é o que mais vai ter talento de primeiro nível. Obstinação altiva. Treinamento geral e truque mágico adaptado. Escolha um truque mágico de uma tradição mágica diferente da sua. Se tiver um repertório de magia, tudo certo. Também vai para a lista. Então, o humano, ele ficou com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 talentos. Tá ótimo. Vou me estender mais do que isso, não. Tá louco. Beleza. Aí, pro Zora. Para os Zora, eu vou ter que dar uma olhadinha nos arquétipos. Again. A gente vai acompanhando aqui os arquétipos em primeiríssima mão.
mostrar aqui para vocês. Deixa eu... botar aqui direitinho as arquetes para vocês verem melhor. As arquétipos, né, como eu falei na última live, são aquele povo meio Namor, meio Tritão, né? E as arquétipos de level 1. Ancestral Insight. You have extensive knowledge of your ancestors' ancient origins. You gain the trend proficiency ranking of lore. Não. Nada envolvendo o Isalgolfo, eu tô interessado. Your plus 2 circumstance bonus, your will saves against mental effects that would make you control. Nada que envolva o golfo, eu tô interessado. Asaket lore. É, esse aqui, esse Asaket lore eu posso copiar e colar e fazer o Zora lore, né? O saber Zora. Isso não é difícil. Vou copiar aqui. Herança agora. Então, ó, um talento dedicado. Oceânico. Plano dedicado ao Ribeirinho. Plano dedicado ao Gélido. Talvez um ataque do Gélido seria interessante. Um pouco de gelo, talvez. Aqui, saber Gerudo, saber Zora. É, muito importante. Já temos pelo menos 4 aqui, né? Vou dar uma olhada agora nas arquetes. Bora as arquetes. Ó, as Arquete Weapon Familiarity, eu vou, obviamente, colocar algum desses aqui. Deixa eu dar uma olhada no as Arquete Weapon Familiarity. Ele é treinado em Crossbows, Hand Crossbows, Long Spears, Spears and Tridents. Eu vou, literalmente, copiar das Arquete. Tá sutimpa. É, qual o livro que apareceu aqui? Absalom City of Lost Omens. Ok. Acho que eu tenho esse livro.
Cynical. You approach it with suspicion and just look for forgot your life and return these sentiments back to the strangers you encounter. As a result, you are difficult to deceive. You gain a plus one single sense bonus to perception deceive against lies and impersonations. Talvez isso seja bom. Do talento dedicado ao ribeirinho, porque eu quero focar os ribeirinhos a criaturas que são que ficam sempre alertas, sempre suspeitando os outros, né, do que eles podem estar fazendo ou não. É algo que eu quero muito dar isso para os ribeirinhos. Isso aqui é interessante de botar. Tá aqui. Cara, esse ícone do Dropbox. Tá andando nos nervos. Obrigado. Cynical. Azar Cat. Cynical. Hydraulic Deflection. Drawing moisture from the atmosphere, you create a disc of hovering water that deflects attacks. Nossa, isso aqui é muito o poder do Sidon quando ele vira Sage. Nossa, muito legal. Com certeza vou botar ele. Vamos lá. Que tem no guia de ancestralidade. Deixa eu ver aqui. Como é que eles nomearam? Azarquete. Olá, Azarquete. Aqui, deflexão hidráulica. Até uma ação. Deixa eu ver mais. Pelagic Aptitude. You learn special tricks to survive underwater. You gain the trained proficiency rank in survival. When in an aquatic environment, if you call a critical failure on a survival skill check to sense direction or subsist, you get a fail if a failure instead. Isso aqui. Acho que isso aqui cabe pro oceânico. Qual o livro que é? Ancestry Guide. Aptidão pelágica. Esse aqui. Ok. Então vou botar aqui Azarquete. Aptidão pelágica. Tá, já temos aqui seis. Pelo menos oito é o mínimo. É o mínimo. É o mínimo bom. Ó, Azarquete, Weapon Aptitude. Isso aqui já é nível 5. Aquatic Conversationalist também é nível 5. Surface Skimmer. Que legal. Isso é legal.
que quando você está pelo menos metade do corpo submerso, é considerado que você está em cobertura. Isso é legal. Então, vou botar aqui Azarquete. Qual que era o livro? Absalom. Ok. Aí, deixa eu ver uma ancestralidade aqui também, diferente. Essa aqui, ó. É o geniano. Cara, por favor, esteja na página 98. É bom, Dina. É esse mesmo. Alma de bruma, alma de geada. Nossa, aqui eu já meio que já botei pro gélido. Alma de salmoura. Uma criatura que tem sangue e não está em seus pontos de vida máximos ou atinge com um golpe corpo a corpo. Criatura que tem sangue. Você canaliza sal e samoura de seu sangue aos ferimentos da criatura. A criatura deve tentar um salvamento de fortitude quando sua CD de classe ou CD de magia, que é a que for maior. Em uma falha, a criatura sofre 1d6 de dano persistente de ácido e fica enjoada a 1 pela dor. Na falha crítica, a criatura sofre 2d6 de dano persistente de ácido e fica enjoada 2 pela dor. Nossa! Ah, legal! Enfurecido pela maré, você se sente em casa nas marés imprevisíveis. Você recebe mais um de bônus de circunstância contra efeitos de água e frio. Se rolar um sucesso no salvamento contra um efeito de água ou frio, trata o resultado como um sucesso crítico. Cara, eu gostei mais desse enfurecido pela maré do que o aptidão pelágica. Eu vou botar esse aqui pro oceânico. Eu sinto que eu usaria muito mais o enfurecido pela maré. Tá. Ah, não, eu botei errado aqui. Eu vou fazer o seguinte: eu vou botar o aptidão pelágica. Aqui no lugar das arquete. Como um talento que qualquer um pode pegar. E aqui no dedicado oceânico, eu vou botar o Ondina. E endurecido pela maré. Combina muito mais com o oceânico. Olhos aquáticos. Conforme sua conexão com a água cresce, você pode enxergar com maior facilidade em locais com menos luz, como nas profundezas do oceano. Você adquire visão na penumbra. Se já tiver visão na penumbra, você adquire visão no escuro. Deixa eu ver se o Zora tem visão na penumbra. Tem.
Cara, esses óleos aquáticos eu vou deixar só para caso de que. Ah, eu quero fazer um Zora. Mas só o oceânico que recebe visão no escuro? Não, eu quero ter um Zora que tenha visão no escuro. Então, beleza, vou botar aqui. Né? É aquilo, eu vou botar aqui, ó. Ondina, guia de ancestralidades, óleos aquáticos, alterado. Tá, sim. Então temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá ótimo. Tá ótimo. Foi até demais. Ah, ok. Com os rito, vamos dar uma olhadinha nos talentos do. Esqueci agora qual é o nome da astralidade que eu tava embaseando. Pô, tá aqui nesse livro. Esqueci. Porcaria. Estrige. Estrige. Não, não tá aqui de jeito nenhum. O problema é esse. A New Order precisa com urgência atualizar esse PDF. Isso tem quatro talentos? Canta rolador de história. Você é um talentoso piandeiro de histórias e usa sua voz efetivamente. Você recebe a graduação de proficiência estrela em performance. Se algum benefício fosse torná-lo automaticamente treinado em performance, por sua biografia ou classe, por exemplo, em vez disso você se torna treinado em uma outra perícia de sua escolha. Você recebe talento de perícia performance impressionante, assim como mais um de bônus circunstância em teste de quando performar para um público estrige. Olha, eu achei interessante esse talento, mas eu não usaria como ele está escrito. Eu modificaria algumas coisas para que ele fique compatível com o CAS do Breath of the Wild, do Bafo Selvagem. Porque eu lembro que o CAS ele tem toda uma lore sobre sobre canto, sobre performance com o acordeão dele, né? Então, acho justo ter algo inspirado no CAS, né? E estamos querendo saber até agora o que aconteceu com ele no Tears of the Kingdom, né? Até agora não encontrei o puto. Mas ok, eu vou botar aqui, ó, saber rito. Isso aqui tem que ter. Vou botar aqui. Estrige. Guia de ancestralidade. Cantarolador de história. Até o nome, né? Combina com o Cass. Não tem nem como retirar. Ó, vamos lá. Tem um tá dedicado ao Tempestade. Vou ver qual é. Um tá dedicado ao Paraquedista. Dedicado ao vigilante. Ok. Cair do ninho. Ah, isso aqui eu já botei pro paraquedista.
Já tá no paraquedista. Ó, o que eu posso fazer é dar aqui esse estrige de predador, dar um ataque de unhas. Ou um ataque de unhas ou um ataque de bico. Aí o player escolhe. Acho bom. Acho legal. Um ataque. Vou botar aqui. É, o player pode escolher, né, qual dos dois ele quer. Se vai ser de bico ou de. O de unha, de garras. Não, nem de unha. Cara, esse estilo do litoral, eu acho ele muito, muito cabível. Pro rito, e tem esse lance dos pássaros que caçam, né? Peixes, e eles vão dando aquelas planadas até cair na água e, né? Acho interessante. Ah, talvez isso seja muito, muito bom pro paraquedista. Pra aquele que gosta de cair. Deixa eu botar aqui. Acho legal. Estrige defensor. Sua contenda ancestral com humanos lhe deu experiência em lidar com adversários cruéis. E sua vingança não conhece limites. Você recebe mais um de bônus de circunstância, teste de intimidação, percepção e sobrevivência contra humanos. Assim como rolagem de dano contra humanos quando usar armas e ataques armados. Será que não combina tanto não com. Combina muito não. É, o que eu posso fazer pro rito. É, dá para ele mais proteção de ataques vindos do céu. Por exemplo, fazer algum tipo de talento em que ele fique mais orientado e dê mais CA com qualquer tipo de ataque que venha de alguma criatura com voo ou de algum ataque à distância, talvez. E isso eu posso fazer. Isso dá para fazer. Isso dá para fazer de boas. Então já tem aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Botar mais um aqui e fechar. Deixa eu pensar aqui. Deixa eu ver o Tengu. Né? Tengu, ele pode ter coisas que nos auxilia aqui por conta desse lance dele ser um pássaro também. Ele não voa, mas ele tem coisas legais. Ó, Tengu fica na página 24, o guia avançado do jogador. Vamos ver. Vento relâmpago. Cara, esse arco elétrico aqui. Ah, eu podia ter dado esse arco elétrico para Gerudo, né? Se bem que eu posso fazer isso depois. Algum tipo de resistência à eletricidade. Isso aqui me dá ideias pro Gerudo. Vamos focar por enquanto no rito.
Ah, é, eu esqueci. Familiaridade com armas. Familiaridade com armas. Ito, né? Arcos, bestas, tudo isso. Procura do catador. Esse procura do catador é interessante pro vigilante. Vou botar aqui pro vigilante. Como é que era o vigilante mesmo? Vou botar aqui. É Tengu. Procura do catador. Meu teclado tá digitando 2D sempre. É foda. Pô, faltou o da tempestade, velho. Cara, eu vou dar o arco elétrico. Arco elétrico é uma magia tão boa. Deixa eu pensar pra tempestade. Porque o da tempestade eu já dei magia. Magia boa, sabe? Pensar. A não ser que eu troque, né? Botar o arco elétrico para ganhar herança. E o talento você ganha lufada de vento. Acho que é um pouco mais justo. É difícil de pensar nisso. Não quero dar nenhum talento envolvendo voo. Não agora. Ou fazer com que ele seja mais difícil ser empurrado, por exemplo. É interessante. Eu já vi já talentos envolvendo isso, envolvendo esse lance. Ser empurrado ou por uma magia, ou por algum efeito, né? De vento, por exemplo. Acho que isso é interessante. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tá ótimo. Tá ótimo. Eu vou dar só uma pausa pro banheiro rapidinho. Já que eu já tô já com o esquema de todas elas bonitinho. E já já eu volto, galera. Então, não sai daí rapidão. Thank you.
Voltei. Ok. Vamos agora focar no que interessa, que é escrever essa bodega, né? Já idealizei mais ou menos como vai ser cada talento. Agora falta escrever. Ó. Dedicada a Kukiris, ganhar familiar de fada. Deixa eu dar uma lida rapidão aqui no guia avançado. Porque aqui tinha lance envolvendo familiares diferentes. Tem que saber qual página é isso. Põe nos animais familiares, página 146. Diabrete, dragão fada, cosma de magia. Familiares específicos. A maioria dos familiares são animais minúsculos, embora alguns poucos sejam inusitados, como o familiar Leste de um druida da folha. Alguns familiares, contudo, são criaturas mais poderosas com habilidades únicas. Qualquer personagem pode ter um familiar específico, desde que já possui um familiar com no mínimo a quantidade de habilidades requeridas no bloco de estatísticas do familiar específico. Esse familiar normalmente substitui um familiar existente, embora em algumas circunstâncias, como para um bruxo, o familiar possa evoluir ou revelar sua forma verdadeira. Em qualquer caso, essa transição de familiar normal para um familiar específico não requer recesso e não possui custo. Após selecionar um familiar específico, você não pode trocá-lo sem perder seu familiar. Utiliza as mesmas regras como se o seu familiar estivesse morrido.
familiar específico possui várias traçabilidades, conforme listado em seus blocos de estatísticas. São habilidades concedidas, lista habilidades normais familiares de badge que ele possui, tá? Então, essa aqui, tipo, pra eu ser um diabrete, precisa ter 8 habilidades de familiar. Nossa, é difícil de conseguir um diabrete. Tá com Fá D6 e Cosme 4. Complica. Não é isso que eu tinha em mente. Cara, é isso. Eu vou fazer o seguinte. Vou pensar aqui. Deixa eu lembrar o gnomo. O gnomo ganha familiar, se não me engano. Esse animal. Ele ganha aqui familiar. Eu vou fazer o seguinte. Vamos lá. Começar aqui. Companheiro, as fadas. Traço. Deku. Pré-requisito. Herança. Kokiri. Isso é isso. Aí esse texto aqui eu posso pegar esse aqui, ó. Este familiar possui o traço fada, que é uma fada. Deixa eu lembrar aqui qual o termo correto. As habilidades de familiar. Habilidade familiar de voo. Aqui. E a habilidade familiar voador. Precisa ser escolhida para que
Eu vou mudar o jeito que eu estou escrevendo. Uma habilidade extra. Não ser escolhida para seu familiar e não gastando Ok. Então, é basicamente isso. Você ganha um familiar e esse familiar ele vem encontrar a sua fada e automaticamente ele ganha a habilidade voador, como habilidade extra. É isso. Deixa eu botar aquela. Qual era a fonte que eu estou utilizando? Esqueci agora qual era a fonte. Vou dar uma olhada aqui. Tem uma fonte que tem acentos, tem um monte de coisa aí. Tá sendo uma fonte boa de usar. Vou caçar aqui rapidão. Qual é o nome dela? Eu vou usar no Word também. Eu tava usando mais no Photoshop. Ok. Colos, o nome da bonita. Essa é boa. Vou botar aqui bonitinho, né? Ops, não é isso que eu queria. É aqui. Ah, só vou botar aqui bonitinho, tudo padronizadinho. Vai ser assim que vai ser a padronização do texto. Pelo menos aqui no Word. Ok. Vou copiar isso aqui. Sempre tá repetindo. Incomodando ficar tudo sempre numa linha só. Tá, e agora? Talento dedicado a Korox. A perícia performance. Deixa eu pegar aqui talentos de perícia que usam performance. Talentos performance. Ó, tem artista virtuoso, performance fascinante e performance impressionante. Vamos ver aqui performance fascinante. Treinar em performance, quando performar, compare seu resultado a CD de vontade de um observador. Se obtiver sucesso, o UOL fica fascinado por você durante uma rodada. Se o observador estiver em uma situação que exige atenção imediata, tal como um combate,
você vai obter um sucesso crítico para fasciná-lo e a ação performar adquire o traço incapacitação. Você deve escolher qual criatura está tentando fascinar antes de rolar seu teste, e depois dele o alvo fica temporariamente imune por 1 hora. Se for especialista em performance, você pode fascinar até 4 observadores. Se for mestre em performance, pode fascinar até 10. Se for lendário em performance, pode fascinar qualquer quantidade de observadores ao mesmo tempo. Que foda. Eu gostei dessa aqui, combina muito com Korox. Deixa eu botar aqui. Traço. Ó. Vou botar nome dela. É, vou botar aqui, ó. Performance de resto. Traço de cu. Pré-requisito herança. Coroque. É aqui no texto. Deixa eu lembrar aqui que eu botei no. Vou botar aqui que você ganha proficiência treinado em performance e já tiver obtido proficiência nesta perícia, escolha uma perícia. Não, você obtém em uma perícia a sua escolha. Ou biografia. Adicionalmente, você ganha o talento de perícia, performance fascinante. Livro básico, página 265. É isso. Performance de resto. Já pode fazer o seu coroquinho. Poraquinho performático, né? Ok. E vamos agora para o talento de dedicado aos Scrubs. Herança Crab. Tem um talento que é o de se você ficar imóvel, você se assemelha a aquilo, né? Tipo, tem um talento do. Eu vou literalmente copiar e colar. O talento dos puppets, deles se parecerem com um brinquedo. Deixa eu ver primeiro se é um talento de nível 1, né?
Eu posso estar falando besteira aqui. Puppet é um livro em inglês, por enquanto, porque nós conseguimos, né, o livro como meta extra no último catarse do Pathfinder. Tá no Grande Bazar. Aqui. Vamos procurar o Puppet. Eu nunca lembro onde é que tá a página, qual é o. Onde que tá o Puppet. Puppet, achei. Cadê? Harmless Doll. Esse aqui, esse Harmless Doll. O Leste deveria ter isso, né? Vamos no Leste também, né? Não tem. Deixa eu ver se tem no Guia de Ancestralidades. Leste 40. Bem. Incrível. Tá, então eu vou fazer aqui o planta inofensiva. Fazer aqui arbusto inofensivo. Vamos lá. Você ganha proficiência treinado em dissimulação ou outra perícia, caso já seja treinado em dissimulação. E você pode personificar esse impersonate. Deixa eu ver aqui no as perícias de simulação. Mentir. Personificar. Personificar um arbusto inanimado você pode esconder sem nenhuma cobertura ou concealment. Concealment é
Ou estar obscurecido, né? De criaturas que não percebem que você seja uma arbusto mimado. Enquanto estiver em uma locação onde seja plausível encontrar um arbusto, como em ambiente florestal. Planície elevada, ou vou botar pântano verdejante. A descrição do mestre de jogo. Se for bem sucedido, onlookers? O que é onlookers? Deixa eu pesquisar aqui esse termo rapidão. Ah, curiosos. Enganados uma vez, eles percebem que você está animado e você não pode esconder. Eles deste modo novamente. É isso. Você ganha proficiência treinada em dissimulação, ou outra perícia caso já esteja treinada em dissimulação, e você pode personificar um arbusto inanimado. Você pode esconder sem nenhuma cobertura ou estar obscurecido de criaturas que não percebam. Que você seja um arbusto animado enquanto estiver em uma locação onde seja plausível encontrar um arbusto, como em ambiente florestal, planície relvada ou pântano verdejante. A descrição do mestre de jogo. Se for bem sucedido, curiosos ainda o veem, mas eles o confundem com um arbusto qualquer. Depois de serem enganados uma vez, eles percebem que você é animado e você não pode se esconder deles deste modo novamente. É isso. Então, pelo menos terminei aqui esses três talentos de ancestralidade específicos para cada herança. É isso. Tchut, tchut.
Seguimos. A instância de imune à queda, o próprio Lash já tem. Só que não é um talento. É uma herança. Lash. Eu vou só copiar e colar. Você não sofre dano de queda, independente da distância da queda. Copiar aqui o texto só para sempre ficar padronizado, sempre ficar bonitinho. Leve como uma folha. Traço DQ e não tem pré-requisito. Qualquer um pode ter. Isso aqui a gente apaga e por esse texto aqui. Quando o texto estiver bonitinho e tudo mais, aí sim eu boto o flavor que vem, né? Tipo, seu corpo é feito de uma maioria de folhagem natural, blá, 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 isso aqui é flavor. Enquanto eu tô me apresentando a regra. É isso. São só afinal de queda. Agora, saber Deku, eu vou tentar me inspirar no saber Lash. Né? Vamos lá. E aqui. Saber Lash. Você recebe a graduação de proficiência treinada em furtividade e natureza. Se algum benefício fosse torná-lo automaticamente treinado. Saber Lash não, saber Deku. Se algum benefício fosse torná-lo automaticamente treinado. Deixa eu ver aqui. Furtividade e natureza. Natureza é certo de ter, mas furtividade. É, vai ser isso mesmo. Tem mistério. É isso. Lembrando, gente, que isso aqui é um hack. É por isso que eu não tô, tipo, criando várias talentos super diferentes que não tem no Pathfinder, sabe? Eu não tô preocupado com isso. Eu pego o que já tem, o que já existe. Remodela um pouquinho, faço algumas coisinhas ou deixo como é que tá, porque funciona. Aqui. Saber de Deku. É isso. Tá ficando bonitinho. Aí esse aqui é só um copia e cola do Slash mesmo, então é bem de boa. Copiar aqui. Por inofensiva. Por inofensiva. Não precisa de muita coisa para ser um decu. É só você ser um Lash. Show. Saber
saber depois, eu já botei. Vou dizermos. Soma dos erros. Bem de boinhas. E o leste de raízes, né? Que é cadê o leste de raízes? Leste de raízes, será que é em outro livro? Aqui. É, eu lembro que esse Leste de Raízes eu somente ia pegar parcial essa herança do Leste de Raízes. Não ia pegar ela toda. Aqui, ó. Mal formatado esse texto aqui do trânsito de ancestralidade. Olha aí. Basicamente, o Deku tá pronto, né? Nível 1 dele tá pronto. Então já dá para fazer um personagem nível 1 de Deku. Eu escolhi entre Korok, Kokiri e Scrub, né? Tá feito. Perfeito, para mim tá ótimo. Deixa eu lembrar o que eu ia fazer. Eu já vou botar aqui um tempo do nível 5, logo aqui abaixo. Nível 5. Nome do talento. Pré-requisito eu vou botar se tiver. E texto, descrição do talento. Ah, ótimo. Ah, beleza, agora pro Goron. Bendito Goron. Tô tentando pensar. Quais talentos dedicados eu posso botar pro Goron? Esse de ação buscar, eu tô meio perdido.
Pensar, galera. E... Cara, eu tô perdidaço agora com o Goron. Vamos fazendo aqui o que dá. Vou fazer pelo menos esse aqui, ó. Cadê? Do vulcânico. Vulcânico é fácil. Tá forjado em brasa. Mais bonito. Eu vou copiar o texto da Gerudo. Cadê? Aqui. Esse aqui. Basicamente isso que ele ganha. É isso. Aqui a gente exclui. Esse do montanhês. Já tenho uma ideia do que posso fazer. Cavador astuto. Ah, não adequou, é Goron. Por favor. Herança montanhês. Aqui sempre que escalar, você escala três metros a mais do que o normal.
Adicionalmente, se você falhar criticamente um teste de atletismo ao escalar, trate o resultado como uma falha, ou seja, ele não falha criticamente quando ele escala, obviamente, né? Ele é montanhês, cara. O que ele sabe fazer é escalar. Aí do subterrâneo. Deixa eu pensar pro subterrâneo que eu quero algo melhor que somente buscar, né? Pode ser de você ganhar proteção com criaturas ocultadas. Pode ser. Deixa eu pensar aqui, deixa eu ir escrevendo que eu penso melhor. Herança subterrânea. Deixa eu botar aqui que, além de ser um pré-requisito, ele é uma reação. E acionamento. Uma criatura que está ocultada para você está prestes a realizar um ataque corpo a corpo ou à distância. Acho válido. Você ganha mais um de bônus circunstancial em sua CA para o ataque acionador. Acho bom, acho legal. Aqui já foi. Agora, esse ataque de rolamento, eu tô pensando como que ele pode funcionar. Ó.
Duas ações, vamos lá. Traço Goron. Para dar outros traços também. Eu quero dar. Tem um traço que é igual do Bárbaro. Cadê? É uma habilidade que ele é, que é muito boa. Aqui. É investida súbita. É um floreio. Goron. Floreio. E como o traço abertura, ele vai acabar, eles vão capar esse traço abertura no máximo, eu nem vou botar. Mas o floreio é válido. Pré-requisito não preciso. Qualquer agora não pode fazer. Você ganha um ataque de rolamento que causa. Vamos pensar aqui. É rolamento, né? 1d10 dano contundente. Este ataque tá pertence ao grupo pugilato. Tem que botar um grupo. E possui o traço empurrar ou e empurrar. Deixa eu ver aqui. Perícias. Atletismo. Empurrar e derrubar. Ou seja, ao invés de somente dar dano, ele pode utilizar esse rolamento para empurrar ou derrubar, né? Nesse caso. Deixa eu pensar melhor. Ah, eu vou deixar esses traços. Anda até a sua velocidade total. Se você parar você ficar adjacente. Ah, deixa eu pegar logo o texto aqui do. Ele era bom. Um texto bom, conciso, dá para entender. Do Bárbaro. Aqui.
Antes de 2 vezes. Se encerrar seu movimento com pelo menos um inimigo ao seu alcance corpo a corpo, você realiza o golpe. Aqui, ó. E encerrar seu movimento com pelo menos um inimigo em seu alcance corpo a corpo, você pode realizar golpe corpo a corpo contra esse inimigo. Seu movimento por de pelo menos 3, tá? É, bota 3 metros em linha reta contra este inimigo. O golpe. Meu Deus, mas eu tô toda hora botando pra dar loop no, na música, mas não vai o loop. Oxi. Cadê? Se seu movimento for de pelo menos 3 metros em linha reta contra este inimigo, o golpe causa 1d6 de dano adicional. Eu vou botar então, ao invés de ser um d10, eu vou botar um d8. E aí, se fosse um d10 de dano contundente e rolasse nesse lance de você andar pelo menos 3 metros em linha reta, eu poderia botar um d4. Mas eu tô preferindo botar um d8 e um d6, ao invés de um d10 e um d4. Deixa eu só modificar aqui. Eu vou botar no início. Este ataque, vou mudar aqui este. O momento que causa 1d8 de dano contundente. Mais seu modificador de força. Acho que vale 2 ações, né? Você anda e ataca, mas esse ataque, ele, se você planar em 3 letras de linha reta, você causa um D6 de dano adicional. Beleza. Então vamos lá, Saber Goron. Ah, eu botei aqui em negrito. Esse saber agora, deixa eu até dar uma olhada em como é que tá o saber o saber anão. Tudu.
Verenânico. Manufatura e religião. Eu vou copiar aqui o texto do saber enânico, mas eu não vou utilizar religião. Vou utilizar outra coisa. Manufatura faz sentido. Deixa eu ver. Manufatura e. Natureza também faz sentido. Manufatura e cara, tinha que ter mais, sei lá, mais perícia envolvendo. Força, cara. Cara, vou botar sobrevivência. Melhor que religião. Só mudar esse aqui, saber de cu. Tô fazendo aqui os que eu preciso inventar primeiro, para depois eu copiar esse anão das rochas e apertar com pedras. Pelo menos ter o básico. Tá, familiares com armas Goron, eu vou copiar o texto do familiares com armas enânicas. Ver aqui. E pior que essas armas aqui que eles botaram são bem razoáveis. É isso. Não tem que reclamar, não. É esse anão das rochas e a pistão com pedras eu vou copiar e colar. A pistão com pedras e anão das rochas, isso aqui é herança, né? Vou botar aqui.
Isso aqui, vou botar. Qual era mesmo? É pistol com pedras, esqueci. E acabamos também as ancestralidades nível 1 do Goron. Também estou satisfeito com o que está aqui. Nada a alterar ou reclamar por enquanto. Vamos ver se testando elas fica decente, né? Vou copiar isso daqui. Tá ficando beefier o nosso hackzinho, hein? Tá ficando bonito de se ver. Deixar aqui bonitinho. Olha, por hoje tá ótimo. Por hoje tá ótimo de verdade. Olha que nós já criamos com tudo que a gente fez hoje e na última live. Bastante coisa. O Tepu que já tem pelo menos 3 páginas. O Goron também. E por aí vai. Aí, se rolar uma próxima live, eu já faço também o do humano. O do humano vai ser bem grande. Eu tenho as 13 talentos aí para fazer. Mas não é muito complexo, porque muitos deles é copia e cola do humano mesmo. O Zora, que tem 9, né? E o Rito, que tem 8. Então, coisas para se avaliar, né? Coisas para se fazer. Mas eu tô gostando do resultado. Tô ficando feliz que agora pelo menos eu consigo fazer uma party nível 1 com Dekus e Gorons. Já poderia testar, fazer um testezinho aí com essas duas, pelo menos, né? É bem legal. Aí, de nível 5, eu vou pensando, né, em como fazer upgrades, né, em alguns talentos já existentes e criar novos também, né? Aqui é legal de se pensar. Ok, meus amores. Então, ó, eu vou ficando por aqui. Então, se você pegou a live no bonde andando, lembre-se de que essa live vai ter o VOD dela
postado no YouTube amanhã a partir de meio-dia, horário de Brasília. Então, você vai ter toda essa live bonitinha em VOD lá no YouTube. Se inscreve lá. Se inscreve também, né? Siga a gente, né? No nosso Instagram, é onde a gente compartilha todo o nosso cronograma de lives, né? De tudo que vai rolar na semana. Então, se inscreve lá também. E lembrem-se de que domingo agora vai ter sessão especial do Sobre Taylor, né? Um dos nossos personagens da nossa campanha autoral de Depois da Queda. Então, acompanhem lá domingo agora, dia 18 de junho, né? Venham assistir essa sessão especial de comemoração de aniversário do Lucas, né? Que tá um pouco atrasado. Ele fez aniversário em dezembro do ano passado. Então, eu tô entregando um presente de aniversário com 6 meses de atraso? Tô. Mas vambora, né? Presente é presente. Mas é isso, gente. Boa noite. Fique com o papai do céu. Um beijo e queijo. E até a próxima live de Cheerfinder.